aí. Bebeto, dá licença aí, por favor, que a gente vai entrevistar aqui, vai ter uma entrevista com a Cissa Guimarães. Vem cá, Jéssica. Quem faz a entrevista é a Cissa. Só que dessa vez, meu amor, a gente que vai fazer a entrevista com ela, tá? E a câmera tá aqui escondida. É uma entrevista secreta. É uma câmera espiã. É uma câmera espiã. Olha só, Jéssica, toda hora você fica mandando eu sair de cena por causa dessas maluquices que você tem na cabeça aí. Eu vou ficar dessa vez. Vai ficar? Vou. Vai ficar, vai ter que ajudar, tá? Ah. Vai ser meu assistente de palco. Qualquer coisa você pode fazer assim, tipo o Louro José. Deu uma brecha, pá, você tá com uma piada. Cheguei. Olha aí, chegou a apresentadora do programa Jô de Casa. Senta lá, por favor. Olha aqui, ó. É o tempo inteiro olhando pra cá, tá? Tem que fazer a Cissa olhar pra cá, porque a câmera tá aqui dentro dos olhinhos do Koala. Entendi. Tá vindo, tá vindo. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Cissa! Oi, oi, querida. Ai, querida. Senta, fica à vontade. Aqui no sofá? É isso, esse sofazinho tá com a gente desde a primeira temporada. Eu me lembro. Eu adoro, é lindo. Vou botar mais uma almofadinha aqui. Isso. Vai começar, vai começar? Peraí, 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 peraí. Atenção, luz, câmera, ação. Maquete. Doidinho. Então, que eu pensei que a gente podia aproveitar esse tempo pra conversar um pouquinho, né? Jogar uma conversa fora, tipo, de frente com o Gabi. Ai, adoro. Né? Adoro. Então vamos fazer uma de frente com a Dona Jô. Isso. Isso. De frente com a Jô. Então, Cissa, você vai olhar pra esse ursinho lindo, carinhoso. Lindo, né? Fofo, então, lindo. E aí você vai me dizer um sonho que você tem. Ah, olhando para esse ursinho, me dá vontade, assim, de fazer uma viagem para umas florestas onde tem ursinhos koalas, que ele parece um koala. Ah, não, eu tenho um outro sonho que eu também tenho vontade. De pular de paraquedas, assim, sabe? Me jogar. O que houve? Ela tá... Ah, tá com dor de garganta, mas isso passa logo. Ah, bem, Cissa, me responde aqui, assim, um arrependimento. Ter aceitado participar do Vai Que Cola. É, olhando pro ursinho, por favor, mas, olha, um arrependimento. Dona Jô, eu posso até responder, mas eu queria lhe fazer uma pergunta agora. Por que a senhora tá olhando tanto pra esse ursinho? Não, tá olhando demais. Não, peraí, me fala a verdade. Tem alguma coisa dentro dele? Olha, você pegadinha não, pelo amor de Deus, porque eu tenho pavor de susto. Não faz isso comigo. Esquece o urso, minha linda. Entra o merchan, por favor, entra o merchan. Mas esse urso, olha, tem um olho brilhante. Se você quer confiança, você quer crédito, você quer caminhão, vem pro Zélio do caminhão, é o seu melhor frete, nós aceitamos cartão de crédito, dinheiro, vai, bota no Pix. O que é isso? Não, assim, a gente não tinha combinado isso, tá? Combinado o quê? Não, gente, nada. Solta uma piada aí, por favor, vai lá, fala outra coisa. Piada? Peraí. Sabe o que um boné falou pro outro boné? É bom, né? Chega, horrível, piada horrível. Peraí, sabe o que o feijão falou pro outro feijão? Você é feijão! Bom, no improviso foi o que deu pra arrumar no improviso. Tô entendendo. Por que fala sempre olhando pro ursinho? Esse ursinho tá muito esquisito. Olha, o olho tá brilhando, tô vendo daqui, gente. Cadê? Brilha. Cadê que eu entrei aqui pra desmascarar vocês em frente às câmeras? Que câmeras? Que câmeras? Eu quero ver tu quebrar o copo sem arrasar com a sapucaia. Meu Deus do céu. E você me diz que essa daí eu quero ver fazendo catranco. Ó, pegou no pulo, hein? Gente. E você para de gracinha, larga de ser debochado, que eu sei que essa sapucaia que tu arrebenta é a dela. Não tem nada disso. Pelo amor de Deus, Tetê, eu sou assistente do programa, eu tenho que ficar fazendo comentário engraçado. Peraí, que programa? Gente, deu ruim. Olha assim, sai. Produção, Juju, manda o balé entrar, por favor. Balé?